I mean, for me, it's writing a play is just really amazing to get it on in other places, you know, and to have, you know, all these people passionate about it is for me really fantastic. It's not just me writing this play in my room. It's like you know, other people getting fired up by it and putting it on and having fun with it. It's really great. It's really great. Aí eu perguntei qual é a importância de fazer parte de projeto como esse e estar aqui para testemunhar isso. Ele falou que é uma honra para ele e que é incrível ele uma coisa que ele escreveu no quarto dele chegar a atingir essas proporções e alcançar chegar num outro país e que é uma grande honra e bem emocionante para ele. Participar do projeto foi importante para mim, porque no ano passado eu participei de uma licença e hoje eu estou participando do Colosso e eu faço um personagem, o ministro de finanças. Estar hoje aqui é importante para mim, né? Conhecer o autor, decorar os textos é meio complicado porque é bastante, tem que treinar muito. Ah, para mim, participar do Conexões é importante. Eu gosto muito, entendeu? Eu gosto de teatro. Eu faço teatro há algum tempo, assim, entendeu? O ano passado só fui figurante, só. Não fiz personagem. Aí foi a nós apresentando cultura inglesa. E foi importante, entendeu? Foi uma experiência na minha vida.